Olá, que bom ver você desse lado. Seja muito bem-vindo ao curso de criação de coelhos. Fico muito feliz pela sua decisão de dominar os melhores conhecimentos, técnicas e habilidades que envolvem a criação e o manejo desses animais. Eu tenho certeza que você vai amar esse programa. Vai aprender muitas coisas interessantes e vai se divertir muito. O meu nome é Donizete Teixeira Barbosa, mais conhecido como Doni. Tenho bastante experiência e paixão pela criação de coelhos, além de estar à frente de um canal que é referência nesse assunto na internet. O curso de criação de coelhos conta com um conteúdo prático, facilitado e objetivo para você aprender tudo sobre a criação, reprodução, manejo, alimentação e saúde dessa espécie. Esse treinamento foi especialmente criado para quem vai começar do zero, além de profissionais que já possuem algum conhecimento, mas que buscam novos aprendizados. Aqui você vai saber qual é o primeiro passo na criação de coelhos, quais são as características e classificações das raças e como proporcionar a melhor ambientação para esses animais. Você também vai descobrir como oferecer uma alimentação saudável e de qualidade. Além dos cuidados necessários com a reprodução dos lapros ou os filhotes de coelhos, vai aprender boas práticas para o manejo sanitário e vai entender quais são os controles e cuidados necessários para a sua criação em geral. Ao final, você vai ter conquistado um novo hobby. E principalmente a chance de gerar uma renda investindo nos mercados de coelhos que estão em destaque atualmente. Mais uma vez eu quero dizer que estou muito feliz de ter você aqui comigo nesse curso sensacional. Desejo a você muito foco, determinação e a gente se encontra por aqui. Um forte abraço, Doni.